ali quem chegou ali. Olha o doce, vendendo doce, hein? Quem quer comprar doce aí? Fala, Antônio. Olha o doce, olha, o doceiro chegou, hein? É isso aí, pessoal. Como que vocês estão? Vocês estão bem? Fala comigo aí. Comenta aí qual é o estado aí que você está vendo esse vídeo aí, essa live aí, qual é o estado. Comenta pra nós aí. Vamos interagir aí. Como que vocês estão? Vocês estão bem? Qual é o estado aí do Brasil aí que vocês estão online aí? Pessoal, uma ótima tarde aí. Olha o Antônio do Doce ali, ó. Oi? Você apagou o Instagram? Ah. Tá, depois você traz aí. Tô fazendo uma live aqui no YouTube aqui, ó. Deixa um joinha pro pessoal aí. Tô fazendo a live no YouTube aqui, deixa um joinha pro pessoal aí. É nosso amigo Antônio, vendedor de doce aí, ó. Todas as quarta-feiras ele passa aqui vendendo doce aí, ó. Trabalhando honestamente com a bicicletinha. Vendendo doce, vendendo bala. Não pode ficar parado, hein? Tem que trabalhar. Antônio Doce Sorriso aí, ó. Vocês estão bem, pessoal? Vocês estão bem? Vamos aí, responder a enquete e ver se vocês estão bem mesmo. Vamos bater aí. Pessoal que não me segue no YouTube aí, segue no YouTube também. Oi? Tô fazendo a live no YouTube aqui, ó. Depois você sobe aqui pra me ver seu negócio aí. É o Antônio Doce Sorriso ali vendendo os doces, salgadinhos. É, não pode ficar parada do jeito que tá, hein? Olha o Antônio Doce Sorriso aí, ó. É? Tô falando com o pessoal aqui, ó. Pessoal online aqui, ó, no YouTube aqui, ó. Esse aqui é o Antônio Doce Sorriso aqui, ó. Vendedor de docinho. Trouxe um docinho pra vender pra nós ali, ó. É isso aí, Antônio. Você não tá conseguindo fazer live? Não sei, tem donhada lá. Não, agora vai dar o que eu vi no Instagram. Que aí eu não sei se tem alguma coisa. Eu tô com a ligação aqui, é. Olha a Jéssica ali, ó. Olha ali, ó. Vendendo. A mulher vendendo chup-chup, o outro vendendo doce, vendendo bala. O povo não para, não. Tem que trabalhar, hein. Oi? Já tá vendendo na rua, hein? Fazendo uma docinha, hein? É isso aí, pessoal. Só tem trabalhador passando nessa oficina aqui, hein? Aí, ó. Antônio Doce Sorriso, hein? Como que vocês estão, pessoal? Vocês estão bem? Uma quarta-feira a todos aí, hein? Tá chegando o pessoal aí. Que se não inscreveu no canal, segue no canal do YouTube aí. Precisar de escapamentos aí, ó. Temos escapamento, todos os carros aí, nacionais, importados. É o Antônio Doce Sorriso ali, ó. Trocou ele, trocou o celular. Uma ótima tarde, pessoal aí. Então, pessoal, se vocês precisarem de escapamento aí, vamos aí, ó. Pneu também, ó. Tem pneu aqui também, ó. Uns pneuzinhos remote aí, ó.